Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, trazendo aqui pra vocês, galera, a melhor addon de Dragon Block C pra Minecraft Pocket Edition e Bedrock. Sim, estou aqui na melhor addon, porém é uma versão modificada. Sim, galera, é uma versão exclusiva, muito diferente, que tá muito engraçada, cara. Tem várias coisas novas e pra isso eu chamei três amigos meus pra gente jogar o Minecraft Mass. E como funciona o Minecraft Mass, galera? A gente vai ter 10 minutos pra ficar o mais forte possível e depois a gente vai tirar aquele famoso PVP, mano. E os meus amigos, eu já vou estar logo apresentando, é o Herbert. Fala aí, Herbert. Aqui estou mais um dia. Não, o Herbert. Oi, oi. Foi justamente no vídeo de Dragon Ball que comentaram que você ganharia de mim, cara. Então, mano, eu tô aqui pra representar, né? Beleza, então, ó, o Herbert já é na Sendin. O Luke, fala aí, Luke. E aí, Crazy? Ah, beleza. É o Arcosiano e tem o irmão gêmeo dele, os dois paspalho. Fala aí, Puco. Isso, bom dia, bom dia. Opa, galera, eu vou estar escolhendo a minha... Eu vou ganhar. Beleza, eu vou estar escolhendo a minha raça, velho. Você, Sayajin, velho. É justo. Sayajin. Tá, selecione. Ah, não dá pra escolher minha skin, né, mano? Tá bom, vou estar escolhendo. Meu Ki vai ser rosa, tô nem aí. Que rosa, que do bem. E já era. Pronto, personagem criado. Nossa, tô peladão, mó tarado, né, velho? Mas enfim, ei, galera, vocês têm umas Lucky Block. E vocês lembram que aqui ficava o Piccolo, mano? Então, ó, quem fica aqui agora? Como é feio, né? Fica o famoso aqui, tá ligado? O nosso grande amigo Arthur C1. Mas enfim, galera, vai ter várias coisas diferentes. Eu recomendo vocês procurar, sabe quem? A casa do Goku, que não é mais o Goku que fica lá, velho. Então vai. Quem será que... 1, 2, 3 e pula. Tá valendo os 10 minutos, rapaziada. Mano, eu já vou atrás de uma coisinha aqui. Ó, ó o Puco. Puco, seu cachorro, você vai fazer a mesma coisa que eu? Nossa, o Puco é meio cachorro, velho. Eu não sei o que ele deve estar pensando. Ai, olha os caras indo lá, filho. Eu já vou abrir a minha Lucky Block, se você é besta. Ah, eu vou deixar a Lucky Block por último, cara. Aqui é Dragon Block, mano. Então, mano. No... Ah, sabe o que eu vou ter que... O Puco nem pegou o negócio que eu tô usando, né, Puco? Eu peguei. Ah, achei que você não tinha pego, velho. Senão ia ficar nossa, muito... Ai. A espada de perita com pilhagem 3, mano. Nossa, por mais que pilhagem 3 não sirva aqui. Ah, mas se bem que... É, não serve, né? É. Obrigado. Pronto, peguei já aqui o meu. Falou, Pucão. Cara, eu já vou em busca. Cara, quando eu jogo essa addon de Dragon Ball, eu subo na Lucky Block e já fica. Posso pressentir o perigo e o caos. Nossa, tá com uma texturinha bugada, galera, mas tá bom. Tu sobe na Lucky Block, cara. Na nuvem voadora, eu falei errado, mano, perdoa. Não, vai embora daqui, não. E aí, tio Fuco, bom, mano? Esse cara é maluco, velho. Tá, clone, eu acho que já achei aqui a casa do certo alguém que eu tava procurando. Mano, tem até um cara aqui, velho. Sai dessa. Deixa eu ver se esse certo aqui, alguém tá aqui. Mata o anão. Aí, ó. Tio Fuco. Nossa. Mate, mano. Eu vim aqui na casa do Goku, mas ele não tá aqui, velho. Ah, ele deve estar lá no céu, caiu, né, mano? Ah, tem sentido, né, cara? Então... Poxa, eu vou ter que achar outra casa do Goku, velho. Putz, mas eu vou deixar isso daqui pra mais tarde, sabe o que eu vou estar fazendo? Chubuco, olha. As minhas missões, velho. É bom, né? Tomar cuidado pra nem parar assim, mano. Ai, Luke, sai desse. Ai, deu pra pegar em você, mano. Mano, eu fico imaginando o que esses dois paspalhos estão fazendo, tá ligado? Afiação. Nice. Cara, eu não vou abrir muita Lucky Block, eu só queria pegar uma armadura, tá ligado? Beleza, já que a armadura é bom aqui, viu? É, eu vou iniciar minha missão já. Não, mano. Mano, olha esse Cyberman, velho. O bagulho é logo o Arthur C1 falando e fala gaveleza, velho. Mano, olha... Mano, olha isso, velho. Mano, beleza, já era. Já derrotei todos os Arthur C1 possíveis. Meu Deus, será que foi bom fazer? Ela tá como? Nossa, agora é derrotar o Raditz. Eu não sei se eu consigo, não. Mano, o Luke me roubou aqui, eu não completei a missão, mó desgraça. Não, pô, não. Eu fico triste com uma notícia dessas. Ô, roubei do Luke, sabe? Ele roubou todas, não. Nice, já derrotei até o Raditz aqui, galera. Tô triste por vocês aí, mano. Se fosse vocês, eu já completei minha missão também, só pensando que... Cara, eu quero achar, sabe quem, velho? O Goku, mano. O Goku é muito bom, velho. É, só que então... Eu achei a casa dele, mas ele não tava lá, velho. O cara foi dar um rolê aleatório, saiu... Nossa, mano! Meu Deus, o Raditz aqui, ele fica usando poder, maluco. Ah, o cara foi pro Raditz, velho. Você é louco, mano. Putz, eu sou leio o Raditz, mano. Esse bicho é forte.
O Raditz, ele tava usando poder. É porque eu não consegui. Eu não. Fiquei armadura, eu sou besta também. Cadê ele? Peguei a armadura. Sumiu, meu Deus. Mano, eu tô usando uns 10 mil Arthur C1 aqui, velho. Nossa, tem muito Arthur C1, mano. Mano, qual é a desse bastão mágico aqui, velho? Sei lá. Ah, ele dá 5 de dano, tá ligado? A mini espada do Netherite dá mágico. Então usa a espada, tô usando a espada de diamante. Nice, cheguei no nível 3 já, galera. Fico triste com uma notícia dessas aí pra vocês. Cadê a minha missão, velho? Sei lá. Meu Raditz deu chá de sumiço. Nossa. Vai ter que esperar logo 3 minutos pra tá pegando outro. Ah, não, eu vou ir partir pra sombra, mano. Ah, é a sombra da XP, hein? Então? Caraca, mano, eu queria muito estar achando o Goku, galera. Que merda, mano. Nossa, o Arthur. Se alguém achar o Goku, fala aí pra mim, mano, a humilha. Vou pensar no seu caso. Mano, sai sério, daqui, cara. Goku é muito Por favor, bom. Me deixa em paz. Se eu vou meu bagulhinho lá, sei lá do que era. Nossa. Pra eu te pegar também. Sabe qual a fita? Que eu peguei o Saiyajin, ele é o que mais demora pra upar, né, velho? Então, e muito nível, né, mano? É, então. Caraca, mas tá bom, tem problema não. Tem problema. Pô, mas você é louco, eu também fui besta, eu spawnei 400 sombras aqui, mano. Nossa. Eu tô derrotando o Napa aqui, mano. Napa? Nossa, o Napa nem clicou. Tu tá matando. Beleza, aí, nem clicou. Clicar, é o quê? Meu Deus. Tu é muito chato, Luke, meu. Chupuco. Tchau, tchau. Mano, esses caras aqui, velho. Mano, é os dois irmãos, né? Tinha que ser os dois irmãos. Então. Sai dela. Não. Qual o nível que vocês já estão aí? Nossa! Aconteceu uma parada estranha. Eu buguei legal, mano. Mas sei lá, pareceu que eu me transformei. Na real, não me transformei. Que bosta, mano. Poderes. Poderes. Pronto, fica aí. Matei. Se eu contar pra vocês que eu já tô quase chegando na minha primeira transformação. Nossa senhora. O Vegeta amassa a mandioca aqui, véi. O Vegeta é muito apelão, cuidado, mano. Nossa, eu vou ter que tá tirando isso aqui pra tá lutando contra o Vegeta. Nossa, eu vou ter que... Nossa, o Vegeta é muito forte. Sai daqui, Vegeta. E ele, acho que ele vira macacão, inclusive. Então, cuidado. É quando ele virar o macacão que eu já vou ficar ligeiro. Mano, ele solta uma esfera de energia muito forte. Meu Deus. E aí, Chibuco, por que você transportou pra mim? Ai. Crazy. Calma aí, eu tô doido aqui, mano. Vegeta... Eu tô com a minha primeira transformação. Já? Cara. Eu tô quase com a minha. Eu queria estar achando o Goku, cara. Nossa, já era. Vegeta Presef. Nossa, é real, o Vegeta é muito apelão. Nossa. Ah, não, eu tava sem vida também, mas... Tá, eu consegui tancar o Vegeta. Mano, quando ele virar o macacão que vai dar o ruim. Ele virou. Aqui, Luke, não pode matar ainda. Não, Luke. Não pode Será matar não, Luke. Será que vai virar, mano? Tipo, ai. Não, ele vai virar ainda. Eu achei que tem que me guiar, tipo. Me guia aí, tipo. Guiar pra onde? Cadê? Sai dessa, mano. O Vegeta sumiu. É pro final da luz. Olha. Mano, o meu Vegeta sumiu. É sério, se eu tiver perdido a missão. Meu... Não, o meu Vegeta sumiu. É sério, eu tava derrotando ele sumiu. Fico triste com uma coisa dessa. Nossa, ele sumiu, velho! Na humilda! Ah, que pena, mano. Nossa, vixe, que velho. Otário, velho. Estou chorando por você, cara. Não, agora o Vegeta meteu o louco metendo, velho. Não, eu juro pra vocês, rapaziada. Ele tava quase morrendo, ele sumiu. Trágico. Nossa, mano, que bicho trouxa, velho. Nem pra ele ficar pra eu derrotar ele, tá ligado? Luke. Não, ele... Ah, não, Luke. Eu te buco. Sai daqui, cara, eu te odeio, vai embora da minha vida. Mas esse me teletransportou, mano. Não, sai dessa, tu me seguiu. Ah, não. Cara, eu tava economizando TP pra tá pegando o Kaioken, só que eu não encontrei Goku, vou ter que logo aumentar meus bagulho, tá ligado? Nice, derrotei o Vegeta. Chora a sociedade. Nossa, derrotei o Vegeta, galera. Tá, esse vamos, negócio tá. Aqui é bacana, eu acho. Sai daqui, mano. Olha essa fumaça aí, velho. Eu acabei de descobrir. Fumaça. Putz, eu tô na saga Freeza, velho. Mano, alguém me salva. Eu não aguento mais o Luke. Alguém me mata. Tá os dois irmãos, pô. Você não tem não amor pelo seu irmão, não? Não, odeio. É, mano. Olha lá, ele me odeia. É seu irmão aí, velho. Mano, falta dois levels pra eu tá pegando a minha forma, velho.
Já, nossa, o Arthur, sim. Nossa, beleza. Acho que eu achei. Eu achei a casa do Goku. Achei também. Será que é essa? Tem um Goku aqui. Ah, é o Goku. Ó o Goku, rapaziada. Então, apresenta vocês aí, meu amigo Goku, tá ligado? E aí? Salve, Goku. E aí, Goku, daí você não pode tirar PVP comigo, né? Você não é o deus da guerra, você não é o Black. Cadê? Vai, me passa aí o... Nossa, me passa isso daqui, valeu. Tá bonito, deixa eu ajudar o Goku aqui. peraí. Ai, ele pegou? Ah, você conseguiu pegar, velho. E aí, você não é o Black, o deus da guerra? Cadê seu bunda mole, mano? Ô, já não aguento mais solar o Inê nos vídeos lá, agora vou ter que falar com o Inê aqui, mano. Pelo amor de Deus, o cara não sai, o cara não me deixa em paz, mano. Com certeza, confia. O cara não me deixa em paz, velho. Beleza. Nossa, eu tô upando tudo. Nossa, eu só tô ouvindo e fala a Gabeleza, velho. Fala, Gabeleza. Nossa, quem tá batendo aqui? Ah, o Gabeleza me batendo aqui. Nossa, velho. O Gabeleza me batendo. Qual a graça, truta? Não. Qual foi, Zé? Mano, o cabra doido, velho. Do nada. Aí, rapaziada, não é por nada não, mas o PVP tá valendo, tá? Só pra o PVP já tá valendo? Mano. Tá bem, valendo. Sai tipo... daqui. Vamos xinxar na mão? Vocês querem na mão ou com espada? Na mão, estilo Dragon Ball mesmo. Cara, show. Honrar a raiz, vamos. Mano, os dois irmãos tá se batendo aí, impressão minha? É, eles ficam aqui atrás. Nossa, os dois... Cara, eu acho que foi a melhor coisa foi ter chamado esses dois irmãos. Não, melhor e pior coisa, né, mano? Eu não sei o que que eu faço com esses caras, velho. Mas eu só queria saber cadê vocês, mano. Eu tô aqui na casa do Goku. Na casa do Goku? Uhum. Cadê você? Eu tô aqui do lado do Inê. Ah, beleza, então. Encosta aqui pra frente, encosta aqui pra parte de trás. Ó, os dois irmãos se batendo. Nossa, eu vou logo soltar um poder neles lá, mano. Caraca, o cara já pegou, foi de Jinkidama. E os caras se batendo na espada? Não, os caras... Ó, os caras lá. Se liga. Ô, mas você tá na primeira casa do Goku que a gente tava, ou não? Nossa, eu errei. Ele foi embora. E eu errei o poder, mano. Eu percebi. Beleza. Ah, tô vendo. Achei vocês. Tromba do treino aqui, mãe. Eu errei o poder, velho. Cadê vocês? Eu vou embora. Aí eu aqui. Ia lá. Cadê o Herbert? Beleza. Nossa, ô Herbert, calmou. Então, calmou, Herbert. Eu nem ativei o Kaioken, Herbert. Caraca, não, agora eu perdi, galera. Agora aí, galera. Nossa, eu nem ativei o Kaioken, mano. Te dá a dica, mano. Antes do Kaioken, antes de ir pra treta, já ativou o Kaioken, né, mano? Mano, eu não tinha ativado o Kaioken, velho. Nossa, que overpower. E aí, cadê vocês? Não vamos pra muito longe, não, rapaziada. Isso daqui é um vídeo, não é um filme, não, velho. Então, os caras fazendo, cara fazendo maratona, cadê? Só eu perdi? Só fui pegar meu telefone com o Goku, né? E aí, para de cadê fugir tu? Cadê que... tu? Que eu quero vem. Cadê o Luke? O Luke tá foi aqui. Embora. Eu ia matar ele, ele foi embora. Não, não vai embora não, Luke. Ó, Luke. Nossa, Luke, não vai embora. Eu tô na casinha do Dragon Ball, mano. Olha, eu tenho uma cozinha aqui. Vai embora não, vai pra treta. Nossa, o Herbert amassando geral. Calma aí. O Herbert amassando geral, 3D, full 4K. Ah, não sou um deus, mano. Nossa, olha o Herbert lá. O Herbert solou. Não, e aí, o Herbert? Vamos uma tretinha com o Kaioken ativado, só pra ver se é da treta? Bora. Você tem pão aí? Nossa, tem umas capas aqui. Mano, eu dou até maçã aqui, na verdade, porque eu só tenho maçã. Pode crer. Nossa, pode crer então. Ó, eu vou ativar o Kaioken. Será que vai dar treta? Mas você já ganhou, tá, Herbert? Ó, galera, o Herbert ficou ganhando. Bora. Calma aí, Kaioken. Calma, você quer que tire a armadura pra ficar justo? Porque a armadura dá muito vantagem. Tô, pronto. Cadê tu? Tô aqui. Ah, tá, sai. Vamos. Valendo? Bora. Nossa, você bate forte, hein, Herbert? Não, nossa, é porque eu foquei. Eu acho que você é mais forte do que eu. Você é mais forte. É porque eu tô na minha segunda forma já, tá ligado? Ah, tá ligado. Você é mais forte. Nossa, você é bem mais forte.
Cê... Mano, eu quase morri. Dois tapas. Dois tapas? Nossa, você ficou bem mais forte. Deitou. Galera, na minha opinião, a raça da Meiko Sendinha ela é a melhor, tá ligado? Porque ela é a mais fácil de upar, ela tem regeneração e ela é muito forte, velho. Então, nossa, mano, nossa, meu Deus! Que... Lagou aqui, que... velho! Meu Deus! Olha o que o Poco fez! Eu fiz o quê? Olha o tanto de Arthur Foi Sion. Foi o Luke! Sai daqui! Meu Jesus, mano! Foi tipo, mano! Mas, rapaziada, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho. Tô postando 2 vídeos por dia pra você não perder nenhum dos vídeos. Rapaziada, o download dessa aula vai estar aqui na descrição, junto com o canal de todo mundo que participou aí. Só rapaziadinha legal. Vocês comentaram e o Herbert ganhou, mano. É isso. Não, esse Adam são deus. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis.